Quando se fala sobre o bruxismo do sono ou bruxismo noturno, esse sim é de uma grande complexidade e muito interessante. O bruxismo noturno pode ser definido como distúrbios de movimento estereotipados que acontecem durante o sono, envolvendo ranger de dentes e apertamento dentário. A grande questão é: seria o bruxismo uma manifestação motora mais frequente, mais intensa de uma atividade normal oromandibular? E quando ele começa a se tornar patológico em determinados indivíduos, qual a relação entre os fatores hereditários, fatores psicológicos e o sistema nervoso autonômico no bruxismo do sono? Como então que o bruxismo passa de uma atividade fisiológica para uma atividade patofisiológica? É necessário que façamos algumas considerações sobre a complicada patofisiologia dessa condição. Em primeiro lugar, é imprescindível considerar uma atividade fisiológica durante o sono, que é denominada atividade rítmica dos músculos da mastigação, cuja sigla em língua inglesa é RMMA, Rhythmic Mastigatory Muscles Activity. Esses movimentos são primariamente controlados pelo sistema nervoso autonômico e são, como previamente citado, fisiológicos, portanto uma atividade normal. Durante a entrada em fases mais superficiais do ciclo do sono, próximo a breves despertares, ocorrem esses movimentos rítmicos dos músculos da mastigação que parecem ser padrões de coativação de músculos de abertura e fechamento, seguidos de salivação e deglutição. Veja que interessante, o objetivo é estimular a lubrificação das vias orofaringianas e gastroesofágicas durante o sono, evitando assim o ressecamento das mucosas. Em indivíduos normais, às vezes, esses movimentos acontecem simplesmente sem contato dentário ou com leves toques. Entretanto, aqui começa a ficar mais instigante. A atividade rítmica dos músculos da mastigação acontece exclusivamente durante o sono, tanto em indivíduos normais como em indivíduos que fazem bruxismo. Porém, esses episódios rítmicos tendem a conter diferenças significativas quando em indivíduos que sofrem de bruxismo. Em indivíduos com bruxismo, os episódios de RMMA são de 3 a 8 vezes maiores do que em voluntários normais. Eles ocorrem em maior número de eclosões e em menor intervalo entre elas. Portanto, a descarga muscular tem maiores duração e amplitude. E aqui vem uma diferença sensível entre indivíduos normais e indivíduos com bruxismo. Nos indivíduos que fazem bruxismo, mais de 90% das eclosões provocam contatos dentários. E muitas vezes essa força expressiva provoca aquilo que nós chamamos de dor crônica dentária e periodontal. Outro dado relevante no bruxismo do sono é que essa atividade rítmica é antecedida por um aumento na taxa cardíaca, portanto uma ativação do sistema nervoso autonômico simpático. Alguns autores têm ligado o fato da participação exacerbada do sistema nervoso simpático ao estado psíquico individual. Isso é apenas uma hipótese, contudo é uma hipótese muito consistente, uma vez que a evidência clínica empírica somada a alguns trabalhos aponta que a influência de aspectos psicológicos aparece frequentemente potencializada em indivíduos com bruxismo. Isso passa então a implicar na participação agora do sistema nervoso central no bruxismo, já que o estado psíquico é mediado e processado em nível superior no cérebro. Portanto, o bruxismo do sono parece ter uma complexa interação patofisiológica, cuja participação do sistema nervoso autonômico e do sistema nervoso central desempenham papéis ainda não bem entendidos nessa condição. Pessoas com estado psíquico perturbado apresentam um aumento do tônus simpático relacionado ao eixo do estresse, portanto um aumento no tônus muscular. Muitas vezes isso é influenciado por aspectos comportamentais que geram ansiedade, tensão, emoções negativas, frustrações pessoais e profissionais que produzem a liberação de neurotransmissores e hormônios excitatórios que ativam reações orgânicas específicas, entre elas o aumento da atividade e do tônus muscular. Como a boca é uma válvula de escape emocional do corpo, os músculos da mastigação têm a sua atividade voluntária e involuntária aumentadas. Além desses fatores citados, como fatores etiológicos e participantes da condição do bruxismo do sono, a atuação de fatores genéticos múltiplos também precisa ser ponderada.
principalmente porque algumas vezes parece haver relação entre o bruxismo e o histórico familiar. A atuação genética não está clara, porquanto ela pode estar ligada à hereditariedade, mas também a fatores genéticos múltiplos vinculados a comportamentos familiares aprendidos, como atitude catastrófica, sofrimento por antecedência, medo, como também pode ser influenciado geneticamente de acordo com estados psíquicos alterados decorrentes de personalidades, como por exemplo, indecisos, inseguros, indivíduos com uma dificuldade de leitura clara da realidade. Então, o entendimento do bruxismo inconsciente exige que sejam avaliados e quantificados múltiplos fatores na tentativa de identificar quais desses fatores possam ser desencadeantes ou perpetuantes do bruxismo. Quaisquer dúvidas adicionais sobre esse tema, deixe nos comentários, tanto no Facebook como no canal do YouTube. Eu prontamente responderei assim que possível. Um grande abraço.